da casa pra ver entrar lá no shopping, né? Tá difícil, viu, filmar, viu? Bom, fazer um gol seguinte. Gente, o iate dele vai na sua casa. Vai ganhar, porque meu avião. Sua mãe tá onde? Sua mãe já foi? Nem eu tô enxergando aqui mais. Bom dia, dona Lúcia.